Aqui é a Gabi, que tô cuidando do Bernardo. Hoje eu vou fazer um vídeo mostrando pra vocês como faz uma faxina, né? Como diz a mãe, que se não for pra arrasar, eu nem vou. Olha só. Assistindo uma coisa muito boa ali, Sky, né, mãe? Sky Gato. Sky Gato, nem Eu falei uma coisa com a Gabi agora, gente. Talvez eu vou dar pra fazer serviço. Porque essas meninas de hoje em dia não sabem mais faxinar uma casa. eu não sei. Não sabe, acabou. Eu sei muito bem. Eu, sei lá, fui criada. O pano. Opa. O piso aqui em casa é preto. Então o pano, eu escolhi esse pano aqui, que é um moletom. E. É um Né? moletom, viu, gente? Vocês sabem que eu sou muito Caprichosa. perfeccionista naquilo que eu faço. Desde as rodas de alumínio do caminhão, tem que ser perfeito. Verdade. Unha, eu nunca fiz, não tô nem aí. Pra mim, estética. Só o cabelo. Que me... Ah, acabei de tomar muito gás, mas falo isso. Nem vou comentar. Logo vai estar bom de novo. Química, hormônios. Então, no piso da minha casa, na limpeza da minha casa, tem que ser tudo muito perfeito. A Gabriela fica aqui comigo, a gente só briga. Vou passar pano Que a pra gente você. briga é verdade, a gente não passa um minuto sem brigar. Eu disse pra ela, Passa mas ela não implica sabe com fazer qualquer nada. coisa. Eu Ó, sei fazer tudo. sabe nada. Sei sim. Por exemplo, o piso preto, né? Eu disse pra ela, ó, o pano tem que ficar bem dobradinho, né? Ó, vai indo de. Isso vai escolhendo os quadrados. Ó, muito perfeito. E como que eu faço? Muito perfeito. A gente teve visita agora à noite, né? Agora são 23 horas. Ó, 23, é mais se não for 23. pra arrasar na faxina, eu nem saio, meu. Nem faço, bicho. Ó. A mãe reclamando do jeito que eu passo pano. Como é que eu Limpa a passo pano? casa todo dia, que Ei! agonia. Como que eu passo pano? Assim, meu bem, ó. O pano dobradinho, ó. Como Pedacinho. que eu passo, tô pedindo? Tu nunca passa porque tu não sabes. Eu passo! Outra coisa também, eu não gosto de deixar acumular nada. Nadinha. Posso pisar no chão agora? Ela disse bem assim: não piso no chão, eu vou pisar no teto então? É, ó, eu dou banho no gordinho e já pego a água que eu uso para dar banho nele mesmo, gente. Porque hoje em dia a gente tem que fazer a parte economia e tudo. Já pego a água que eu lavo ele mesmo. Água limpinha todo dia, que com uma criança tem que sujeira. Que economista. Trago aqui, mas cadê ela? Eu que pago as contas? Eu não tô pedindo quem paga as contas. Ai, desculpa. Trago aqui pra baixo, boto na máquina e já lavo as roupinhas que tiver. Vai ficar tudo limpinho, tudo em ordem, ó. A mesma água. Já vou passando um paninho na casa. Ai. Veio visita aqui agora à noite, a gente fez janta. Aí não adianta, né? O piso preto, tá tudo, a casa tá faxinando, né? E eu tive que lavar uma louça cedo ali. Ah, eu ia lavar a louça, né? Tô cuidando do bebê. Eu sempre lavo a louça. Bebê agora que Tá dormindo tá lá, bem fez acomodadinho, né? quantas vacinas, Gi? Ah, três vacinas. É quatro, né? Só que uma é via oral e as Oral. outras é na perna. Duas na direita, uma. Como assim, oral? Olha, eu tô limpando só o meio, porque hoje pela manhã, acordei cedo, fiz uma limpeza, né, Gabi? Ontem eu limpei a parte de cima. Que foi isso? Tá travejando, Que chovendo, né? susto! E aqui embaixo não escuta direito, né? Por causa de dois pisos. Aí então tá tudo limpinho. E É só eu tô pisando aqui no meio da no casa. molhado. Hã? E eu tô pisando aqui no molhado. É. Eu vou cegar pra cara. E eu não vou limpar nada. Vai, meu Só pra Deus. usar. Aí fica tudo bonitinho, tudo limpinho, né, gente? Não acumula roupeta, não acumula nada. Eu Amanhã. ainda posso dormir até o meio-dia com meu bebê. Amanhã de manhã dá um gasto pra você, né? Hã? Amanhã de manhã fazer você gastar mais um Ah. pouquinho. Coitada de hoje, ainda recebendo esse salário de licença maternidade, hein? Amanhã tem que comprar tudo. Esse Os material. materiais escolares. Pra Gabi. Pros gêmeos. Meu Mas fazer o quê, né? gordo no vídeo. Fique falando do irmão. Ele não é gordo, é saudável. Que bem gordo. Só que eu era mais Ótimo. gorda, né? Eu era mais gorda, né? Ótimo, grão de arroz na mesa. Um grão de arroz na mesa, Gabriela. Por que você não limpou? Eu tirei tudo, esse grande arroz foi Eu você que falei, ó. trouxe. Eu falei. Pegar um pano muito limpo, limpar o vidro da mesa. Foi você que trouxe lá na pia agora.
veio de lá e trouxe o arroz junto. Não, não, não. Vai para a gente, fica aqui na minha casa. Ela não vai poder ficar quando não tiver. Não sabe pra casa. Eu sei. Meu... Gente, lá em Erechim, que sabe quem que fazia almoço todo dia? Quem que fazia serviço todo dia? Quem? A Gabriele? Não sei. É, como que não sabe? A empregada lá ia... Não, não ia, já fazia 2 semanas. Nem caiu agora, maldito. Aqui, ó. Olha o grãozinho de arroz. Peguei. Tinha deputamil lá. Olha aqui. Ah, não, ó. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 latas de deputamil. 10 com essa que tá aqui, que tá usando. 11 com a nestogena. Filho, custa caro, gente. A partir de agora, se eu já cozinhava na caixa do caminhão pra fazer economia com 3 filhos, agora que eu vou comer só ovo frito lá na caixa do caminhão. Mentira. Vou me chamar de marmiteira. Mentira. Não, mas é, a economia faz parte. Capricho também, né, gente? Se não for pra arrasar na faxina, eu nem faço. Beijo. Tchau.